E olha só, assim como em Presidente Prudente, em Araçatuba, uma equipe de pesquisadores da Universidade Federal de Pelotas, no Rio Grande do Sul, está em Rio Preto realizando a segunda etapa de uma pesquisa que vai investigar a evolução do novo coronavírus no Brasil. Quem traz mais informações, então, sobre essa realidade, essa pesquisa que está sendo feita, é a repórter Joyce Cremonese, que volta, então, para conversar com a gente, né? Vamos falar um pouquinho sobre esse assunto, Joyce. Pois é, Jéssica, tudo que puder ser feito, né, para contribuir aí nesse combate ao coronavírus é válido. Então, essa pesquisa será feita em 250 casas aqui de São José do Rio Preto, em mais de 20 bairros espalhados por toda a cidade. É uma pesquisa, como você falou, em parceria com a Universidade Federal de Pelotas e também o Ibope. A Márcia Cavallari, ela é CEO do Ibope, e ela gravou um vídeo para a gente explicando como será feita essa pesquisa. Vamos ver. A pesquisa consiste na aplicação de um questionário bastante curto e da coleta de uma gota de sangue da ponta do dedo para verificação da quantidade de anticorpos que cada pessoa tem em relação ao coronavírus. Todos os nossos entrevistadores foram testados antes de irem a campo, todos eles estão vestindo todos os equipamentos de proteção individual para assegurar a saúde de todas as pessoas, tanto do entrevistador quanto do entrevistado. Todos os entrevistadores foram treinados por biomédicas e enfermeiras para coletarem essa gota de sangue. É bastante simples o processo e esse estudo vai contribuir de maneira relevante para as políticas públicas que serão definidas a partir dos resultados dessa pesquisa em relação ao isolamento social e o controle da pandemia. Durante a abordagem, os pesquisadores estarão com crachá, com fotos, mas se alguém tiver alguma dúvida, né, porque hoje em dia, infelizmente, as pessoas acabam aplicando golpe em tudo, a gente pode, então, um morador que quiser, pode entrar em contato com a Ouvidoria da Saúde aqui de São José do Rio Preto pelo número 0800-770-5870. E vale lembrar que ninguém é obrigado a participar dessa pesquisa, mas que, com certeza, ela vai contribuir muito aí no combate ao coronavírus aqui em Rio Preto. Jéssica? Valeu, Joyce. Obrigada aí novamente por essas informações.